Oi, oi, eu sou a Margarida França, sou de Moçambique, com muito prazer participo da segunda edição com a canção Refúgio, baseada no livro de Salmos 46, Vamos Louvar, e que neste momento em que estamos todos preocupados com o vírus, possamos ficar juntos. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro presente na angústia. Pelo que não temeremos, não, ainda que os montes se transportem. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro presente na angústia. Pelo que não temeremos, não, ainda que a terra direita. Fortaleza é meu socorro na angústia, ainda que as águas rujam, ele é meu refúgio, é minha fortaleza, é meu socorro na angústia, ainda que as águas rujam. Ele faz cessar as guerras, quebra o laço, quebra a lança. Aquietai-vos, aquietai-vos. Ele faz cessar as guerras, quebra o laço, quebra a lança. Aquietai-vos, aquietai-vos. Ele faz cessar as guerras, quebra o laço, quebra a lança. Aquietai-vos. Ele é fortaleza, é meu socorro na angústia, ainda que as águas rujam, ele é meu refúgio, é minha fortaleza, é meu socorro na angústia, yeah, yeah. Que fiquemos confiantes no Senhor. Tchauzinho!